Sabrina, como é que tá se virando com a greve? Eu bem, graças a Deus. Não tá passando fome? Eu não, que nada, Alexandre não passa fome. Você tem uma horta, eu né? Eu tenho uma horta, ó, tem até pimenta, se quiser pimenta. Tem salsinha, bastante salsinha. Qualquer coisa a gente pega a salsinha aqui e leva lá pro Ceasa daqui do Ceasa. Tem a árvore ali cheia de hora pronome, né? Tem hora pronome na praça. Nossa, ainda tem até abóbora, batata, tudo ali. A gente também tá com bastante abóbora. Dá-lhe sopa. Dá-lhe sopa. Dá-lhe sopa. E tem cebola. E como cebola com farinha? Tem bastante farinha de mandioca. Cebola com farinha. Não, se você tá com muita fome. Batata você já tinha também? Eu já tinha, já. Faz dia que eu tinha essa batata aí. Daí, ó, eu fiz sopa essa semana também. Aí, você sabe que não passa fome. Se fizer uma cebola com... Se fizer uma farofa com cebola, nossa, é uma delícia. Só cebola com só farinha? Só cebola com farinha. E um óleozinho. E um óleozinho. Ou manteiga, né? Manteiga. Ai, trouxe um negocinho pro Zulu. Ah, tem que comer. Ai, Zulu. Ai, Zulu, Zulu, chegamos. Vem cá, Zulu. Zulu, Zulu, Zulu. Nossa, a gente vai se virando, né? Não. Oi, amigo. Você vai dar por aqui? Não vá. Ai, Ziluzinho, ticket, eu tô de pau, você. O que é esse? Ele não pode ver o Chico, acostumou com o Chico. É, porque ele pensa que é comida, né? Ele não gosta, nossa, o Zequinha adora. É. Então vai, vamos... Vamos lá ver? Vamos começar a nossa história aqui? Vamos começar a nossa história? Ok. A nossa história começa dentro dessa sacola. Dessa sacola. Abre a sacola. Abre a sacola. É o baú da felicidade. Um frango. Um frango, DVD. Ah, eu trouxe o DVD. O que é essa garrafa? Essa garrafa é a coisa mais principal. É o quê? Ah, é um óleo. Um presente pra sua saúde, Alexandrina. Óleo de quê? Pra ver se você toma jeito. Óleo de coco? É um óleo de um coco, é. Ah, é um pouquinho que é parente do dendê. Sei. É, tem cheiro de dendê. Por isso que eu tô falando, tem cheiro de dendê. Uhum. Eu acho que isso aí é óleo de dendê. Então, sabe o que é? Ele é o cheiro de um coco mesmo. Ele é um coco. É um coco, né? É um coco, é. Você achou gostoso? Aí eu não senti muito. Então porque... sinta muito, vai. Pode passar no cabelo, pode passar na mão, ele hidrata, ele é anti-inflamatório. É? E come também. Nossa, mas ele tá duro, cara. É porque tá mas cheio. Ele é duro. Ah, ele tá cheio. Tá. Aí bota na água fervendo, ele derrete, aí bota no vidro. Fervendo, não sei, né? Mas na água quente, né? Ah, isso tá. Então. Experimenta aí, Alexandrina. Tá aparecendo? Licuri. Licuri. Tá parecendo licuri, né? Licuri, é. Então a gente tem que dar um Google na internet e ver do que é esse óleo. Que é, licuri é o que mesmo? Você já falou? É um coco, é um coco. É um coquinho pequeno. Mas será que é o palmiste, ela chama de licuri, a mesma coisa? É, porque... É, por isso que eu pedi pra você olhar, eu queria que você pegasse mais informação disso aí. Mas licuri, deixa eu procurar se tem a ver com licuri. É, esse é o nome ele tá com gosto de óleo de licuri. Vai ver que é. É. Então, Alexandre, a gente trouxe pra você, pra ver se você larga um pouquinho daqueles óleos industrializados. Ah, tá. Que não são tão bons pra sua saúde. Sim, sim. Como a gente quer que você viva muitos anos, pois é, obrigado, então a gente trouxe Chico. Esse presente pra obrigado, você. Obrigado, sim. A Adriana vai olhar pra ver o que é esse óleo. É, mas tá com gosto de licuri. Ok, Alexandrina. Agora vamos explicar qual vai ser a receita de hoje. Vai ser um frango rechear, um frango desossado, que a gente vai rechear ele com bacon, calabresa, pimentão vermelho, pimentão amarelo, pimentão verde. Sim, senhora. E cebola. E cebola. E também pode pôr cenoura. Cenoura também? É. Você tem cenoura aí, não? Eu tenho uma. Beleza. Esse aqui não vai. Mas, Alexandre, me fala uma coisa. Ah. Um frango desossado, mas esse frango desossado vai ficar inteiro. Ele vai ficar inteiro, porque depois a gente vai encher ele e vai amarrar com aquele barbante. Frango amarrado, é, então. É, frango amarrado. Ele abre aqui assim, ó. Então você vai ensinar a desossar, sem quebrar os pedaços. Sem quebrar os pedaços. Tá. Aqui, assim, já vai começar agora? Já. Já pode? Opa, pode. Rápida, Alexandre. Primeira coisa, tem uma super faca, igual a da Alexandre. A sua faca é super, Alexandrina? Essa daqui é. É porque essa daqui é de ponta. Se essa... Não tem pode... que ser de ponta. É, de isso ponta. Isso aí o que que é? É o peito? É o peito. É o peito, né? É o peito, é. Abre pelo peito. É. Aqui, abre pelo peito aqui. Ó, ainda tá com gelo. É, mas porque tava congelado. Aqui assim, ó. Vai tirando aqui.
Peraí, o que, que vai tirando aí? Aqui é o osso da coluna. Tá vendo aqui? É que vem do peito. E aqui vai tirando aqui pela coluna aqui dele. Ah, esses são as costelas, é isso? É, é. É como se fosse tirar o filé de peito, é isso? É, mas só que deixa o frango inteiro. Tá. Então tem que tomar cuidado, né? É, tem que tomar cuidado pra deixar ele inteiro, ó. E esses pedaços pode fazer uma canja, esses, né? Esses aqui eu faço canja. Eu fiz essa semana que eu tirei um meu, mas eu achei que o Chico não ia vir. Aí eu acabei comendo frango. Aí esses pedaços aqui, todos esses ossos aqui, a gente aproveita pra fazer a canja. Alexandrina não perde nada. Nada. Que dá. Nossa, aí ficou uma delícia a canja. Canja de osso. Uhum. Ficou uma delícia. Porque às vezes fica aqui, ó. Não dá pra jogar fora. Não, não dá. Isso, e dá um gosto maravilhoso, né? Um gosto maravilhoso. Aqui pode dar um trabalhinho pra encontrar o encontro da asa. Mas aqui você vai metendo a mão aqui por debaixo. Então, se for frango de granja é mais fácil, porque ele é mais mole, né? É. O frango caipira é mais complicado, né? O frango caipira, né? É complicado. E não vai sobrar muita carne. Não, também não. É. Mas olha, mas ele tira aqui certinho, ó. Só é quem for tirar ter paciência também. Mas, por exemplo, dentro da coxa você não consegue tirar o osso? Consigo. Consegue? Consigo. Deixa eu virar ele aqui, viu? Consigo. Vamos tentar mostrar direitinho. Porque ela te ensinou, né, a pessoa? Não. Ela ensinou assim, por falando, cima, né? Falando. Só que a Alexandrina é inteligente, ela entendeu. Aqui dá um pouquinho de trabalho, porque até só encontrar o encontro do... desse osso aqui, ó. É, e tomar bastante cuidado, né, pra não se cortar. É. Ele tá gelado, tá doendo a minha mão, porque tá gelado. É? Se você quiser parar um pouquinho, tudo bem, Alexandrina. Quer pôr na água? Não, porque eu não quero molhar ele pra não... Eu não quero ter que você tenha acidente de trabalho e depois você vai na justiça reclamar, por favor. É, reclamar do Chico. Por favor, Alexandrina. Ele quer viver em paz. Eu quero que você fique inteira. Aqui, ó, ele não pode jogar fora esse aqui. Esse negocinho aí? Tá vendo? Ainda falta um pedacinho aqui, ó. Mas isso aqui não pode jogar então, fora, isso aí, gente. Na verdade... É, aqui, ó, é o pescoço. Vamos botar ele mais na sombra, porque aí no sol ele fica... Aí, aí, ó. É o pescoço e os ossinhos do peito. E os ossinhos da costela. É, da costela, ó, tá vendo? Ah, beleza, então tá. Esse aqui não pode jogar fora. Esse aí a gente separa agora. É. Quer uma vasilha, um prato? Eu quero. Agora aqui eu vou ver, vou falar como que tira os ossos. Isso, obrigada, Adriana. A Adriana tá me ajudando. Olha. É, gente, a Adriana tá ajudando. Nossa, no vídeo passado eu pedi uma ajudante, né? Será que ela já chegou? Já chegou. Você pediu? Você já chegou, ajudante? Ai, ai. Ah, mas tava mesmo, tava cheio de candidato, mas elas moram longe e tudo. Cheio de candidato pra ajudar aqui? Sim, lógico. Quem que não quer ajudar aqui, Alexandrina? É porque ajuda e o pagamento é comer, né? O pagamento é os quilinhos a mais. Aqui, ó. Isso aí que você tá tirando, o que que é agora? Aqui é a parte do sobrecu. Ah, aquele finzinho, é, né? É, é. É costela ainda. É costela ainda. Mas é o finzão dela. O finzinho, é. Aqui, ó. O coronchinho não sai, deixa ele aí. Eu tiro isso aqui? É. Não, isso aqui não tiro, não. Mesmo na canja você vai deixar? Mesmo na canja. Eu tiro uma parte que tem aqui. Peraí que eu tem vou... aquele óleo. Tem uma sujeirinha? Aham. Não é sujeira, acho que tem um óleo, né? Não, tem gente que adora essa parte. Alexandrina, deixa que isso aí deve ser um óleo bom. Não? Vamos ver o que, que o povo fala de entendido. Não, depois aqui, ela não consegue comer. Ó, tá vendo? Né? Aqui é a outra parte daqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. É. Ah, é, tá certo. É, aqui. Por que você tirou, né, em dois pedaços? Por quê? Então, porque quebrou no meio. Ah, quebrou. É. Tava agora eu vou tirar de repente, esse... né? Ah, eu vou tirar isso aqui, ó. Só agora é a coxa. Aqui. Não, peraí. Vou tirar isso aqui antes que ele... Ah, esteja. Esse é aquele sobrecu que você... É, esse aqui é a mandinga. É a mandinga. Você vai dar pro Zulu ou não? Eu vou. Vamos, Zulu, um pedaço de carne. Zulu! Aqui, olá, Zulu. Olha lá. Agora aqui... Espera aí, deixa eu ver, mostrar ele comer. Ele gostou, viu? A asa não tira. Ah, a asa não tira, a né? A asa não tira. Não, porque se você conseguisse tirar o osso da asa, eu ia te dar um prêmio. A asa não tira. E aqui assim, ó. Pra tirar a coxa, você vem aqui assim. Agora é só a coxa que falta. É, você vem por debaixo aqui pra não cortar essa pele aqui, ó. Ah. Tá vendo?
Caraca. Aí seria melhor uma faca arredondada até, né? É, não, mas eu consigo. Você vai vorteando o osso? Uhum. Por dentro? É. E ele sai tudo? Sai, ele sai certinho. É um trampo, hein? É, pra quem tem paciência mesmo. Eu tenho. Aqui você vai achando o osso aqui. Vendo? Aqui tem um encontro. Depois você tira esse daqui também, viu? Esse qual? É, essa parte aqui. Você sabe que a avó das meninas fazia assim com um carneiro. Desossava? Uhum. Ela desossava. Caraca, hein? Mas desossava. Por quê? Qual que é a vantagem? Ah, porque é melhor pra secar. Ah, pra secar é, carne. Pra secar no sol, é melhor. Entendi. Pra secar. É que aqui, ó, você dá um cortinho aqui por debaixo, ó. Como é que esse corte por debaixo, que não dá pra ver nada aqui, pra você, né? Tá vendo aqui? O povo usava isso aí de camisinha antigamente? Ave Maria! Mas usava tripa. Não viaja. Não, é verdade, Alice. Antigamente usava. Que usava, olha, Chico? Vocês... Antigamente o povo nem isso usava. Usava sim. Cozinhava e fazia eles camisinha. Eles usavam tripa. Nossa, olha aqui, só, ó. Saiu o ossão. Olha, sai isso aqui inteiro, ó. Olha lá. Tá vendo? Mais osso. E aqui, ó, você tira essa outra parte aqui. E depois, olha... Essa parte tá mais grudada no corpo mesmo. É, essa parte aqui você tira, ó. Ah, deve ser a parte superior da perna. É, a sobrecoxa. É. Que é a parte que eu mais gosto. É? Eu gosto de asa. Não, cru não. Come, amor, você tá doente. É bom comer carne. Não, já tô sarada. Pode comer canja. Olha aqui, ó. Ai, eu tô imaginando essa sopa. Nossa, tá aqui. Agora falta só do outro lado. Só falta só do outro lado. E aí a gente pode brincar. E aqui, ó. Aqui você volta com ela assim, ó. Tá vendo? Ó, ficou inteira. Sei. Não corta a pele. Você não vai mostrar o pedaço que você errou ali, né? Esse é qual? Ah, não. Ali não, você não errou não, né? Não, não. Tá tudo certinho aqui, ó. Ok, agora retirado os ossos. Agora eu tiro a metade disso aqui também, ó. Esse aqui não é muito bom pra saúde. Só essa gordurinha aqui. Ah, essas gorduras. Onde que tá essa gordura? Que parte que tá? Aqui no... De junto do sobrecu. Ah, no finzinho ali. É. No fim da coluna, tá? Aham. É isso aí que você não gosta. É, isso aqui não é muito bom. Isso aí você também não dá pro cachorro. Não, também não. Você congela e joga congelado pro lixeiro. Depois eu vou tirar ali a metade. Aqui algumas partes pode tirar. Aqui ainda tem mais um pedacinho de osso. Quando tem muita gordura, você tira. Eu tiro a metade. Tá vendo como que é, ó? Agora aqui você enche ele. Fecha, ainda tem uma gordurinha. E aí amarra. E amarra. Ainda tem essa gordurinha aqui. Enche com pimentão. Pimentão. Com bacon e calabresa. É, calabresa. Aí cruza aqui assim, ó. Ah, por isso tem que deixar a asa, porque a asa vai ser importante. Uhum. Amarra e cruza, é importante, hein? Amarra aqui, ó. Senão o trabalho não dá certo, gente. E aqui, agora aqui, assim. Ai, que dá até dó. Tadinho, que eu vou ouvir, mas a cara dela. É seu anjinho? Ela é seu anjinho. Mas o meu ainda... Esse daqui, ó, veio com isso aqui arrancado, tá vendo? Ah, não era pra sair isso não, aí, né? Não, não era pra... Veio com isso aqui já arrancado. Um pedaço da pele? É, um pedaço da pele já arrancado. O meu não, veio inteiro. E aí, agora você vai agora fazer preparar os temperos? Lavar. Ah, isso aí é no forno? O que que é? É no forno. Ah, vai botar no forno? Vou. Demora um século, então. Eu acho que nem tanto. Nesse forno aí não deve demorar tanto, não. Tipo assim, o quê? Uma hora? Deve ser. Eu deve vou. Ser. Deve ser. Eu falo qualquer número, deve ser. Deve ser. Agora eu vou lavar. Uma hora e meia também. Diz que nem precisa lavar, Alexandrina. Que não precisa. Ontem eu vi... Tô falando. Peraí. Tenha calma. Diz que é o cozimento que mata as bactérias. Sério? É. É o quê? O cozimento que mata as bactérias. Mas é mesmo? Porque se você lava, você passa a bactéria pra sua pia. Ah, é? É. Ele disse que não lava. E ontem tava ensinando o... Limão no frango. Então, põe limão, não precisa lavar. Entendeu? Pra tirar o cheiro, né? É. Mas é isso que o povo fala, gente, porque o frango tem bactéria mesmo. Ah, tá. Mas quando você cozinha, elas morrem. Uh-huh. Agora, se você joga na sua pia, passa tudo pra pia. Ah, mas é. Aí depois passa todas as coisas. É, exatamente. Então eu vou pôr um limão aqui. Põe o limão. Você tem limão?
Eu ia trazer limão pra você, mas como você não, tem... Não, mas eu tenho aqui. Do limão cravo, do né? Do limão cravo ali. Então joga um limãozinho aí pra ele... É. Tirar o gosto de nhaca, né? Aquela é, nhaca. Vamos lá. É pra não cair os caroços. Eu coo tudo assim na mão, ó. Pronto. Agora isso aqui eu deixo pra pôr. Isso aqui ainda é um limão. Se eu não for mexerica, é limão. Ah, ela fica com gosto de mexerica, né? É. Ah, não, mas eu vou comer. Ela não aguenta, ela não aguenta. Ah. Eita, é. Minha mãe. Eita. Deixa ela aqui um pouquinho só na água aqui, com limão. Enquanto eu preparo o tempero. Pera aí. É sal. Ah, você vai botar o tempero aí? É. Que é assim, sal. Ah, você vai temperar ele, né? É. Passar um sal nele. Então, mas você vai fazer agora rápido porque a gente tá filmando, é, né? Porque mas senão... Seria legal deixar umas horas é, no tempero, deixar umas né? horas, é. O outro que você fez, você deixou? Eu deixei. Deixou. Deixei uns 2 dias. Nossa. 2 dias? Ah, tava esperando eu vir filmar. Que é, mas o Chico não veio daí. Ah, é culpa dos caminhoneiros. Nossa, filho, deve ficar uma delícia. O que, que é isso aí? O que, que é isso tempero aí? Tempero baiano. Tempero baiano, sal com alho. É, que eu vou pôr umas gotinhas de vinagre. Claro. Vinagre não, limão. Ah, vai pôr limão hoje. É, vou pôr limão. Limão é mais gostoso, eu acho. Ah, no tempero você vai pôr? É, espero que esse aqui é limão, né? Limão. É limão, é limão, é limão. É limão. Tá mais pra mexerica. Mas ele parece mexerica mesmo. É. É o limão daí do lote. O cheiro tá de mexerica, engraçado. Uhum. Sei não, viu? Tô achando que isso aqui é uma mexerica. Ah não, gente. Desculpe. Não tá sentindo cheiro de mexerica? Uhum. Eu tô. Também. Mas, velho. Pior que eu tô também. E aí, tá vendo? Pera aí, deixa eu ver o que é isso. Deixa eu ver o que é isso aqui. É mexerica, gente. Mas da onde que sai isso? Ah, vai ficar legal. Não. Isso aqui é... Então deu uma mexerica no pé junto com limurica, limurica. É? Limão com mexerica. Então foi. Não, mas sabe o que é? Que às vezes enxertaram e tem galho que é de mexerica e tem galho que é de limão. Tá louco. Mas lá tem um pé de mexerica, não tem? No terreiro? Não, no terreno não. Pronto, deixa as bactérias passear na pia. É, deixa lá. Depois lava. Porque não tem nada que o sabão não tira. Água e sabão tira tudo. Então tá bom. Aqui, agora vamos... Tem sabão, tá bom. Deixa eu pôr aqui pra ficar mais fácil pra você filmar. Ufa, que alívio. Ufa. Ali é um negócio muito apertado. Pois é, você precisa ir pra uma casa grande. É, aqui é muito apertado pra eu filmar. Quem sabe se um dia eu não vou. Casa grande dá trabalho, Chico. Tem um... Ah, quanto maior, mais coisa pra limpar. Nossa, casa grande já vai ter que botar empregado pra ajudar você. Ai, que legal. É bom que dá trabalho pros outros, ó. É, as pessoas. Vai empregar as pessoas, Alessandrina. Já pensou? Todo mundo vai querer trabalhar pra você, até de graça. Sei não. Sei não. Sei não, que é Alessandrina. De patrão. De patrão que não tem é nada. Eu ia ser muito boa demais. Boa pra mandar, né? Não, eu ia ter dó. Se chegasse com um filhinho, eu ia querer adotar o filho. As coisas só vêm quando Deus quer. É isso aí. Quando Deus tá chegando, quer. Tá chegando. Gente. O que? O filhinho? Não, a casa pra colocar os filhinhos. Ah, é a casa. É uma delícia, Chico. Faço na sua casa? Não, mas não acabou ainda a receita. Vamos comer isso. O cheiro tá uma delícia. Não pode estar uma delícia isso. Frango cru, Alexandre. Eu experimentei o tempero. Tinha frango caipira também, mas eu não trouxe porque eu falei assim, ah, não vai dar certo com frango caipira. Não, frango caipira não. Frango caipira, ele é muito... Seco. Seco. É. E a carne é dura. Não ia dar certo. Ia demorar 5 horas no forno. É. Ok, agora calabresa sem plástico. Aham, que não é bom comer o prato da calabresa. E já me falaram que também que isso aí não faz mal, não. Ave Maria, eu não como. Eu já, se eu comer, eu já como com medo. Ah, é? O problema é esse. Você come com medo e eu como comendo. É, com medo de chegar na garganta e enganchar. Ah, é? Não pode comer com medo, Alexandrina. Não pode. E
Esse frango aí acho que ficava o palpite, olha o palpite, né? É. Olha lá. Não pode ficar sem. Porque senão perde a graça. É. Você tá filmando, Chico? Tô filmando e vou dar o meu palpite. Seguinte, acho que é uma boa botar um orégano aí nesse recheio aí. Pode ser. Oh, aceitou! Pode ser. Ou senão aquele hortelã graúdo também. Ah, que lá fica melhor. É, então vou botar hortelã graúdo? Vamos. Eu acho que fica bom tomilho, manjerona, orégano, alfavaca. É, tudo alfavaca fica... também é bom. É bom, né? É. Nossa, tá concordando, hein? Não, porque alfavaca já é uma comida que é muito gostosa em frango, né? É, já combina, né? É. Ah, você já cortou? Ah, ele não é em cubinho, eu pensei que você ia cortar em cubinho. É comprido. A letra dele é organizada. Isso aí é pro seu feijão, né? É. Tira o couro. Aham, tira o couro porque fica mais fácil de assar. Isso aí você vai fritar antes, não? Não. Não? Não. Nossa, então é simples esse frango, hein? É simples. Põe tudo pra assar aqui, tudo junto. Ai, que delícia. Põe tudo junto, é. Esses pedaços. Aham. E vai ficar legal que tá com pouco sal, viu? Já gostei. Ah, não era pra misturar. Não? Não, era pra... É a organização da Alexandrina, pra você filmar, fica melhor, né? Ah, é pra, só por causa de mim? É. Ah, não. Não? Pode misturar? Eu já tô acostumado com sua bagunça, Alexandrina. eu já tô sempre prevendo que vai acontecer uma bagunça aqui. Amor de bagunceira, tá bom. Eu vi uns outros canais no YouTube, as pessoas é tão organizada, é assim, a receita é tão certinha, mas assim, é chato de ficar vendo, porque... Dá sono. Dá sono. Nossa. A nossa não, se o cara dormir... É, aí a gente... Ó, então... Nossa, menina. Tá vendendo de um por um com a crise. Mas ainda bem que tem, né? Pois é, ainda bem que tinha. Ainda bem que tinha. E o preço não era absurdo, eu achei. Não? Eu não. É uma quitandinha que tem lá perto de casa e ele tá fazendo o preço normal até acabar os estoques. Não tá, eu achei tão legal super isso. Honesto. Ah, tá. Nossa, o cara é muito gente fina. Mas só até acabar. É, depois, quando acabar, ele não vai vender nada, né, Alexandrina? Ou senão mas vai eu vir... acho que não vai acabar, não. Será que vai acabar? Opa, já... Não, tem lugar que não tem. Tem lugar que já tá acabando, não, né? Não, tem lugar que não tem. Supermercado que não tem. Meu Deus. É. Eu imagino em São Paulo, que é uma cidade... Ah, é, tudo é compridinho. Tudo compridinho, é. É. Meu Deus, o que é que vai virar isso? Nossa, tomara que acabe logo essa história aí, porque... Tá por um trispa. É, mas eu tô achando que não vai acabar. Pra semana ainda. Não, mas já tá tendo gasolina nos já, postos. Já, mas você vê só o povo que eu não dá vou... muita fila. Só que eu não vou entrar sem na educação. Fila. Com muita fila. Briga. Briga. Briga, o povo briga. Nossa, eu vi. O pessoal se pegando pelo cabelo. Tá vendo? Dá graças a Deus que tem, gente. É. Pra que brigar? É pra um, é pra todos. Não, e deixa assim, deixa pra quem tá precisando mais pra trabalhar, né? É. Porque nem a gente. Por exemplo, a gente não foi, porque a gente... É, a gente ainda não foi tem. Pra fila, porque a gente tem uma emergência pra ir no médico, pra vir aqui. Então, a gente tem. Enquanto eu tiver pra ir na Alexandrina, eu não vou colocar, não. E tem gente que fica na fila ocupando lugar de gente que precisa mais, né? É, é. Olha, que coisa. Não, e eu, dá medo aquele povo. O povo é doido, porque pra que guardar dentro de garrafão, dentro de casa? É verdade. Dentro de casa? É muito explosivo. É perigoso, né? Isso muito é muito perigo, gente. Você sabe que eu vi, na hora que você ligou, o que, é que eu tava fazendo? Rezando. Eu também. Eu tava, também. Eu já tinha rezado também, mas eu tava fazendo outra coisa. Que eu vi uma mulher ensinando a fazer um pão de cenoura. Com cenoura. Daí eu fui ver, será que o pão, eu fiquei assim, será que o pão vai crescer num frio desse? É só ligar o forno e deixar ele... Não, eu coloquei lá no sol. Ah, você tá fazendo pão? Tô. Tá lá no sol. Tá vendo aquele cobertor? Ah! Tô em cima do telhado. Ah, ali dá certo também. É, tá lá no sol. É com fermento de pão? Né? É, pra crescer tem que ser. É com fermento de pão. Alexandrina, eu tô achando legal que você tá deixando a semente do pimentão. Uhum. Porque ela tem sabor também. Vai nascer na barriga da gente. Vai nascer na barriga só das crianças. Aqui, ó.
Tá vendo aqui? Essa última sopa que eu fiz lá em casa eu também deixei, não tirei nada. É muito legal. Deixou bonito aqui? Tá lindo, Alexandrina. Nossa senhora. Aqui, ó. Você tá super organizado. Aqueles pacotes de isopor vazio ali também tá maravilhoso. Tá? Lindo. Tira, Adriana, é. Porque o Chico ele não cresceu não, mas recompensação na língua. É, a língua tá dando nozinha. Nossa, já. Deixa eu pegar fazendo a cebola. É. Vinho. Ah, cebola também? Cebola também. Cebola também, cenoura. Cebola. Ah, cenoura. Mas vai caber todo mundo dentro desse frango, Alexandrina? Gente, coitado desse frango. Esse frango tem que ficar. Vai engordar na marra. A moça falou assim que no assamento, se a cenoura não amolecer, mas ela vai. Mas ela fica boa porque ela vai ficar crocante. Sim, ela fica até mais gostosa crocante. Aham. Uhum. Se ela amolece demais, ela perde o sabor. Ela falou, ela vende. Ela faz esse frango pra vender. Eu vi o frango lá assado. Você nem comeu ele? Não. Mas você fez ele aqui na sua casa ou não? Não, eu fiz. Acabou fazendo outra coisa. É outra coisa. Eu fiz ele assado frito no fogão a lenha, que eu cozinhei domingo no fogão a lenha. Delícia. Que aí também economiza o gás, economiza, né? Economiza o gás também. Alexandrina previdente. É, mas é mesmo. Eu prefiro economizar do que passar precisando. Alexandrina, você já passou alguma vez uma fase dessa, assim, que faltava as coisas, assim? Eu não. Olha que nunca. Doideira. Eu também. Nunca passei nunca isso. Nunca na minha vida. Nunca, nem quando eu morava na roça. Bom, quando eu morava na roça é que não falta mesmo. É, né? mas tem gente que falta, Chico. Bom, não falta porque não planta, né? Então, tem gente que mora na roça por morar e não planta um pé de nada. Um pé de nada, tem. Tem mesmo. Tem. A gente já viu muita gente assim. Ai, pelo amor de Deus, viu, gente? O meu pai falava assim. Os outros que ele tinha, ele plantava de tudo, meu pai. Uhum. E aí, se o vizinho fosse tomar ou pedir emprestado, mesmo vendido, ele falava assim. Você tava debaixo da pedra? Você tava debaixo da pedra? É, porque não viu chover? Meu pai era... Ou seja, não viu chover? Você não viu chover não plantou, porque tava, né? Debaixo da pedra, porque não plantou. É. É, não plantou por quê? E você nem bota um óleo na assadeira, nada? Não, depois a gente põe, porque senão vai ficar escorregando. Ah, tá. Olha aqui, ó. Vamos pôr uma... Eu vou lá pegar a favaca, que daí a gente põe aqui dentro. Ah, já põe agora. É. Vamos lá. Ah, não precisa faca. Zulu, Zulu, Zulu. Zulu, você já fez cocô ali de novo, Zulu? Nossa, não posso pisar. Olha lá, não posso pisar. Vai pisar. Ué? Ah, você vai pegar o favaca aí? É. Ah, você vai pegar o favaca e o... E o hortelã. E o hortelã graúdos? É. Peraí, deixa eu filmar. Vai, pode pegar. Eu vou pegar daqui mesmo. Opa, cuidado, Alexandrina. Alexandrina não cai. Balança, mas não cai. Nossa. Aqui a favaca. Sim, senhora. Ei! Favaca. E agora, olha no piso do cocô aí. Nossa, tem muito cocô, filho. É, eu não vim aqui hoje, eu vim só agora. É, veio sim, mentirosa, porque você botou o pão aí. Eu vou roubar uma carne sua. Ah, é, pode pegar, imagina. Tá roubando, imagina. Não, tá pegando. É de coração. Ainda é carne de porco. Ah, tem pronto aí? Tem. Você não falou nada, Alexandrina, pra mim? Você não procurou? Eu morrendo de fome aqui. Você tá com fome? Não, tô brincando. Você acredita que eu não comi hoje também? Não, eu tô brincando, eu não tô não. Eu... Ah. Zulu, vamos subir. Vamos subir não, vamos descer, né? Ai, tá uma delícia. Ai. Eu fiz arroz hoje cedo. Pra o Valdomiro levar pro serviço. Ah, isso aí é comida de peão. Comida de pinhão. Tá bom, mãe? Então, daí eu fiz. Quer um pedaço? Não, não, não. O coisa a gente vai pôr aqui assim, ó, inteiro mesmo. Nossa, tô gostando, Alexandrina. Bem
Bem raiz mesmo. É. Alexandrina, posso dar um palpite mais outra vez? Diga. Tá muito? Não, não tá muito. Mas assim, se você espalhar, é assim, bota um pouco de carne, não sei o quê. Mas eu vou dobrar ele aqui, ó. Porque se ficar só nesse lugar, ele vai ficar concentrado aí. Só concentrado aqui. É, não é? Tô certo. Que vai dobrar. Não, é porque vai dobrar, filho. Bolinho, e ele vai se juntar. Ah, tá. Entendeu? Agora, olha, eu vou pôr o bacon. Bacon. Se sair, a gente faz um jeito pra ele não sair. É só amarrar, né? É, porque vai... Porque como ele tá rasgado lá embaixo, a gente vai fazer um jeito. Pra tudo na vida tem conserto. Agora aqui. Eu tô dando um jeito à minha fome aqui. Vocês estão bem trabalhando, eu tô bem comendo. Graças a Deus que tem. É bom que aí o povo vai falar. É o quê? Enquanto eu trabalho, vai meter o pau em você. Não, não tem. Não liga. Nem tudo a gente pode pôr em conta. Tem que fingir que é surdo. Tem que comer que eu tô sarando, né? É, graças a Deus. Ô, Alexandrina, aí depois dá pra cortar isso umas fatias, assim? É, dá pra cortar. Ah, ou então abre e vai comendo ele inteiro. Mas você viu a mulher cortando? Não, eu não vi a mulher cortando, eu vi ela só... Se você tivesse aquelas facas elétricas, esse negócio cortava, né? Será? Será? Eu também não sei. Não, rasga assim inteiro e aí vai comer. Rasga e ataca. E ataca. Gente, esse frango, vamos fazer um jeito pra caber tudo aqui dentro, todo mundo. Eu tô querendo ver como que é esse jeito, Alexandre. É, vamos fazer, peraí. Ah, porque na verdade você nunca fez, né? Não, é o primeiro. É o primeiro. Aprender a desfiar, eu aprendi eu a tirar os ossos. Não dá, não cabe, filha. Não, vamos fazer, peraí, deixa eu pôr então um Bota pouco Bota três cenouras só aí. Aqui a cenoura, gente. Ó, gente, isso aqui é um frango. Isso aqui é um frango. Isso aqui é um frango recheado. Agora vamos ver aqui uma coisa. Quero ver se amarrar isso aí, Alexandrina. Você já devia ter botado o barbante embaixo, né? Era mesmo, não era? Não era? Será que a Adriana não te ajuda agora? Você não, segura pera aí que eu vou arrumar aqui, fazer um jeito aqui. Essa pele vai pra cá. Vai, quase. E Chico, vamos ver se a gente... Olha, tá vendo como ele veio estranho? Até a asa dele tá cortada. Quer que eu ajude? É, põe o barbante aqui, Adriana. Passa o barbante por aqui, assim, né? Por aqui, por debaixo. Eu vou cruzar ele aqui. Ele tá com dó dele, já tá ficando tão bonitinho, ó, belezinha. É, parece um nenê. Ai, cruzou as mãozinhas. Coitado do nenê, quando bota aqueles coeiros que fica tudo duro, que ele não pode se mexer, né? Recém-nascido. Vamos agora, que nem ela falou. Meus irmãos eram... Ah, vamos agora enfia. O resto aqui que sobrou, a gente enfia aqui dentro. Assim que ela falou. Pode pôr ele tudo. Vamos aqui... Nesse buraco. Aí tá faltando um barbante aí, né? É, aqui a gente amarra outro. Aqui. Gente, então as instruções, ó, amarre onde der. Vai caber as coisas. Vai amarrando, vai amarrando. E vai rezando pra dar tudo certo. É, tá tudo certo. É, coube tudo, gente, ó. Coube? Coube, coube tudo. É coube que fala, sei lá. É coube, tá certo. Vestir a roupa com as coisas aqui, tudo aqui dentro é coisa de mulher. Mulher sabe fazer isso. É. Vamos esconder aqui as coisinhas. Vamos esconder. Esconde as gorduras. Esconde as banhas. Esconde as banhas. Agora, Adriana, marre outra aqui. Ele, o dela tava todo amarrado. Já tô pegando carinho nele, viu? Ela não tirou nem depois pra vender? Não, não tira, né? Mas é porque se ela tirar, cai tudo, né? É, vai cair lá na mesa. Você viu como que a Adriana é, Alexandrina? É. Ela tá pegando carinho pelo frango morto que ela tá amarrando. Ai, que ficou pelado. É, porque ele não ia ficar assim. É. Nem amostra esse lado aqui, não. Não amostra, então. É. Mas a gente pode amarrar ele. Não amostra nem afirma. Não, nem amostra nem afirma. Então, tá pronto o frango, ó. Tá amarrado? Tá amarrado. Tá amarrado, gente. Ai, que dó. Ai, que belezinha. É um bebê. É capaz da Adriana querer adotar, viu, Alexandre? Adota ele. Bota logo no forno antes que ela queira adotar. É, deixa eu. Ah, Alexandre não é por nada, não, mas não dá na hora de ligar o forno? Eu já vou ligar. O Chico tá com fome mesmo. Chico, não, não tô com fome.
Eu digo, se você quiser comer. Não, mas eu tô falando sério, se você quiser comer, daí você come alguma coisa. Come aquela carne, tá uma delícia, você come um pedaço. Mas eu não tô com fome, gente. Ah, não tá? Não. Você não tá? É que eu tô tomando café, eu não comi nada. Mas Sandrinha, você acredita no que eu falo? Algumas coisas. Algumas coisas, então, você precisa saber quando é verdade. Deixa eu... Qual a temperatura do forno, Alexandrina? Ah, eu não sei. Quanto tempo vai ficar no forno, Alexandrina? Até assar. Ela não falou, gente. Ela não falou e você não ela sabe. Ela não falou. É porque você nunca fez, né, na verdade. Não. Mas eu vou pôr um pouquinho de óleo, né, porque senão... Ele... Põe aquele óleo que a gente trouxe, não é bom? É, vamos pôr um pouco desse óleo, que eu não sei o que... Como se fosse um dendê. Não, mas ele tá mais pra óleo de licuri. É muito fraquinho. Então, mas é que licuri eu não conheço. Eu conheço. Tá mais como se fosse colocar... O gosto dele tá óleo de licuri. De licuri. Vamos pôr aqui em cima. Porque ele vai soltar uma água, ele não vai a queimar. A gordurinha, né, uhum. Dele, que gostosinho. Ah, ele vai soltar a água dos coisas. Ele vai soltar coisa. A água dos coisas e a água dele mesmo. E a gordura dele mesmo, que tem também. E a gordura dele mesmo, por isso que eu só vou pôr um pouquinho. Menino, da hora essa gordura. Ah, que bom que você gostou. Não, porque eu gostei do gosto dele. Parecendo um olhinho de licuri. Forno. Forno. Deixa eu marcar a hora aqui, que horas são. É. Ó. 11 horas que e 5 Que bonito, ele ficou minutos. Aqui assim, todo abraçadinho. Bonito. Pô, ficou uma beleza. Ó. É uma criança bem comportada, né? Nossa! É, isso aí não dá pra fazer arte mesmo, não amarrada dá, assim. Aqui não dá. Ó, agora vamos... Bom, agora vamos arrumar as coisas, porque arrumar não tem o que fazer, né, filha? Não, eu vou... Você não queria fazer uma entrevista? Não sei se a Alexandrina tem tempo. Pra fazer a entrevista? Então, eu queria fazer umas perguntas indiscretas pra você, Alexandrina. Diga que pergunta que é. Não, diga não. Se eu for fazer, você vai sentar, você vai parar, você vai desligar o telefone. Tá. Tem que ser uma coisa séria. Ah, certo. Não é essas palhaçadas que a gente faz, não. É, deixa eu procurar. Eu já pinguei aqui a gordura no... na sua da carne. É. Depois eu falo. Depois você passa um pouquinho disso. Só da cáustica. Quer acabar com o meu peito, né? É. Ah, é no peito? É, aqui, ó. Não, ah, mas aí diminui, detergente. Diminui um pouquinho. Por quê? Tá muito grande, você? Não, não sei. Pra não mim, sabe. Um pouquinho pra mim não tá nada. O peito? O peito não é a coisa que eu olho nas mulheres. Não, nas mulheres você não olha nada, né? Você só olha em mim. Não, eu olho assim. Você não é louco nem nada. Não. Eu olho outras coisas. E o pau fica girando. O pau te acha. O pau te acha. É rapidinho. É, deixa ele. É gente, vamos mudar de assunto, por favor? Vamos. Que é vídeo de culinária. É, não é de briga de não mulher. Não é de briga de casal. Ô, Alexandrina, o que você vai fazer depois que você botar a ordem aqui? Eu vou... Nada. Nada? Nada. Então a gente pode sentar e conversar? Pode. Sério? Pode, sério. O pão você vai assar que horas? Ah, o pão. Tem que ver se o pão tá bom. Não, o pão eu asso depois do almoço. Pro café da tarde. É. É. Eu acho que até dava pra você assar junto ali. É verdade, depois mas eu tem vou que lá... ver se cresceu, né? É. Ele deve ter crescido já. Ele deve ter crescido, sabe por quê? Porque você agora... fez com água morna, não fez? Ei, então... tá vendo, ó? Eu não ia passar fome, porque antes da greve eu botei meu... ah, meu também, tem bastante coisa. Tá vendo? Eu não sou... Mulher privilegiada vale 10. Com certeza. Thank you.
Chico? Tô filmando. Adriana, come. Não, não quero não. Eu achei que era uma linha ali. Tá lindo. Fica lindo. Quando abre, fica lindo também. Olha. Olha lá. Olha que coisa linda, aberto. Vai comer arroz, Alexandrinha? Eu vou comer bem essa farofa aqui. Olha. Olha aqui. Não vai botar nenhuma cor aí no seu prato, Alexandrinha? Pelo amor de Deus. Põe um pimentão e uma folhinha pra um ficar bonito. Um negócio pra ficar bonito aqui, né? Olha. Ficou lindo. Olha, gente. Faça em sua casa que vocês vão adorar. Você nem comeu ainda. Mas eu sei que tá bom. Só o cheiro, né? Eu já sabia. Uhum. Eu vou comer de mão. Você come a pele, Alexandrina? Essa pele aqui eu vou comer. Ah, tu sabe? Tostadinho. Uhum. Vou comer mesmo. Gente, quase 3 horas pra fazer esse negócio, hein? Mas valeu a pena, né? Mas tá bom, fico como? Tá gostoso? Uhum. Deixa eu filmar. Adriana? Assim, gente, eu tô com uma fome que esse negócio que nem que tiver ruim eu vou comer, viu? Não, mas não dá. Não quer arroz, amor? Arroz pra quê? Não mas sei. Tá bom pra mais de metro. Eu quero esse frango, pra comer. Olha, frango. Olha essa pele. Cozinhou, Alexandrina. Uhum. A gente tá uma delícia. Tem gosto de todos os temperos. E o melhor de tudo, a Alexandrina está usando menos sal. Tem e o óleo do bom hoje. E óleo do bom, né? Óleo de palmiste. Óleo palmiste. Alexandrina, parabéns. Uhum. Uhum. Valeu a pena esperar, viu? Uhum. Gente, tá uma delícia. Mesmo que eu esteja morrendo de fome, eu consigo reconhecer que a comida tá boa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Ó, dá pra botar até umas ervilhas, um milho verde. Que tipo foi esse? Ainda bem que não tô dentro. Uma de um lado sai do outro. É, pois é. Não, é porque eu não acho o sutiã com... Do seu tamanho. Do meu tamanho. Não, acha do tamanho dela, sim. Não acha. Assim, pra caber tudo, assim, não pra acha. Pra caber tudo, não. Oh, alguém tiver um, pode mandar pra mim. Qual é o tamanho? GGGG. 50. GGGG. Não, é por número. Ô, moçada, é o seguinte, esse frango tá demorando muito tempo, ó, já faz quase 2 horas que ele tá no forno. E... Mas vai sair. Então a gente resolveu dar os abraços antes que a gente caia de fome. Mentira, ninguém vai cair de fome porque a gente tá comendo um pão maravilhoso. É, mas olha aqui, gente, ninguém aguenta. Olha, nós comeram dois. Olha, comeram dois, eu fiz esse pão hoje, gente, com frio. Olha mas só. Mas não dá, nem dá pra almoçar pão, né? Pelo amor de Deus. E farofa. Eu comi farofa. Então, gente, então nós vamos dar os abraços pra vocês enquanto o frango não fica bom. A Alexandrina vai dar o dela, eu tenho 4 aqui e você tem 44, né? Eu tenho. E tudo isso? É. Eu tenho esse só um pouquinho. Só um pouquinho? Só um pouquinho. Legal? Podemos começar? Podemos. Então, Débora de São Paulo. Um abraço, Débora. Matheus do Rio de Janeiro. Um abraço, Matheus. Abraço, Matheus. E Paulo... a sua mãe, Matheus? Você conhece a mãe dele? Não, ele que falou. Ah, tá bom. Mas não tá escrito comigo. Nada aqui. É, mas porque eu vou dormir. Paulinho. E o Paulinho Barbeiro de Fortaleza. Ó, Paulinho, um abraço pra você. Abraço. Que você me ligou antes. E hoje já tô mandando um abraço pra você. Eu tô precisando fazer minha barba, se quiser vir fazer, ó. Ah, Bimaria. A Cauane de Campinas e a Simone de Campinas. Que é a mãe da Cauane. É a mãe, a Simone é a mãe da Cauane? Simone é a mãe da Cauane. Um abraço para as duas. Um abraço para as duas. Obrigado por ligar para nós. Que Deus abençoe, que seja uma criança feliz de tudo, tudo. Olha que belezinha, está no caderno novo. A Alexandrina está organizada, gente. Agora você pega o seguinte... Dobre essa folha aqui pra não confundir mais, entendeu? Ah, beleza. Aí, é daqui aí você pra já frente. Sabe que é isso mesmo. Ah, como daqui fica organizado, frente. Gente, ó. Demorou, né? Bom, agora eu tenho 4 aqui que eu anotei do tempo que eu ainda anotava, porque agora a minha super secretária. Oh, eu vou arrumar um secretário. Você tem!
você tá precisando. Não, mas o secretário vai virar pedreiro. Ah, arruma outro emprego, oh meu Deus. Ah, mas tá bom. Ele fica assim lá mesmo, trabalhando lá. Oh. Um abraço pro Valdomiro. Abraço, Valdomiro. Pra todos volte que estão trabalhando lá, mas ele. É, Antenor e Deusenir de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Graça Antônia Silva de Fronteiras, Piauí. Um abraço. Abraço. Adeildo e Terezinha de Araucária, Paraná. Um abraço. Abraço. E agora vou dar um abraço que saiu errado da outra vez. É, estamos corrigindo então. A Sam e a Márcia de Itabuna, Bahia. E os filhos, Davi de 5 anos e o Heitor de 5 anos. Um abraço. Um abraço pra família. Pra família toda. Eles moram em São Paulo agora. E agora tem listão, agora é listão. Agora é o listão da professora. Vai, professora, fala. Irla e Mira de Pernambuco. Um abraço. Karine Nascimento de Jabaquara. Roseli e Maurilo. Luciane, Roberto, Isabelle Eli e Vitória de Fortaleza, Ceará. Felipe Eduardo de Caiuã, Marcelo e Nair de Osasco, Chayana Ribeiro Lança, Breno Gabriela, de Campos de Goitacazes, Dona Helena de Jaboatão de Guararapes, em Recife, Márcia Barbosa e o filho Davi e o Heitor, Valinhos, Ana Paula Bertolo, Portugal, Leda Franco, Feira de Santana, Itainara Nascimento, Feira de Santana, Bahia, Maria Iva, Florianópolis, Marilda Freitas, feliz aniversário para a senhora, Dona Maria, Dona Marilda Freitas, 65 anos, Margarida, Márcio, Mariana, Marcelo, de Brasópolis, Minas Gerais, Diego e Suelen, Diogo, de Utebó, Espanha. Ô, louco. É, Dona Dinalva, de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. Jean Roberto, de Cochabamba, Bolívia. Silvane Alves, de Betim, Minas Gerais. Um abraço. Antônio José Andrade Santos, de Lauro de Freitas, Bahia. Gilberto de Araújo, Palmas, Tocantins. Rosiane Estevam, Rio de Janeiro. Ana Rosa, Barueri, São Paulo. Gustavo, Maiara e Dona Maria Bílio, São Miguel, São Paulo. Cleonice Silva, de Turmalina, São Paulo. Rosiane e Silvando, da Rocinha, Rio de Janeiro. Abigail, de Mauá. Marcelina, de Bocaina, São Paulo. Adriana Pedro, de Nova Zelândia. Um abraço. Linda Cid, Macapá. Um abraço. Josefa Alvino, Santa Adélia, São Paulo. Um abraço. Miria Dória, Campo Limpo, São Paulo. Mônica, de Osasco. Deise Silva, de Suzano. Diziane, Pernambuco. Um abraço. Pietro Inácio, de Mirassol, do Oeste. Selma, Natal, Rio Grande do Norte. Josiane e Júlio César, Sorocaba. Um abraço. Otília Carvalho, de São Fidélis. Graciele, da Bahia, Salvador. Lourdes e Kleber, de Guarulhos. Luiz Gustavo Pereira, São João da Boa Vista. Monalisa Barbosa, é uma menina que tem leucemia há 5 anos. E pro seu pai, Walter, de Mariana, Minas Gerais, que ela pediu pra você. É, Monalisa, você me desculpe, eu não entrei mais em contato com você, que eu tô super atarefado. Mas eu acredito sempre na cura. Sempre é possível, sabe? A todo momento é preciso que a gente tenha fé que a saúde pode ser restabelecida. Muita acredita fé. Você também. Muita fé, Manalisa. Muita cura. Muita Conceição cura. Rocha, do Araxá, Minas Gerais. Um abraço. Alexandre Estela, de Taubaté. Um abraço. Fernando Rodrigues, de Buri, São Paulo. Um abraço. Ivan, Mariporã. Um abraço. Reginaldo e esposa, de Monte Sião. Um abraço. Li e Ney, de Guarapiranga, São Paulo. Um abraço. Jeane e Ananias, de Itatiba. Um abraço. Rony Silva, de Itabaí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Elis Regina, Jardim Del Rey, aqui de São José dos Campos. E Eliane Rabelo, de Poá, São Paulo. Um abraço. Hoje já fiz minha academia de braço. Um abraço pra todos. E todos que eu esqueci, um abraço. Um abraço pra Ivana, que tá assistindo meus vídeos. Todos os vídeos ela assiste e ela se sente muito feliz. Um abraço, Ivana e o Betinho. E pra todas as minhas filhas.
E para todos os caminhoneiros. É, um abraço. Gratidão pelo trabalho de vocês e pela luta de vocês. Força, caminhoneiro! Gente, os meninos fugiram hoje, eu não sei o que aconteceu. É que tem aula, gente. A gente acha que eles estão na escola, mas. Hoje é terça-feira. Senão a gente tinha laçado eles pra trazer. É, mas aqui. Hoje eles estão estudando. Que eles precisam também de estudar. Que são crianças. Precisa. Um abraço pra todas as crianças do mundo inteiro. Abraço, criançada. Tchau, criança. Bom, falar em criança. Um abraço vai ser Murilo. Música de criança. Ah, um abraço pro Murilo. Um Benjamin. E aí, vai ser. Você vai. Vai ter música? Vai, claro. Ah. Você não viu o violão ali, filha? Ah, eu vi. Tomara que eu não tenha crise de tosse, né? Momento. Cai, cai, balão, cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não vou lá, tenho medo de apanhar. Cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não vou lá, tenho medo de apanhar. Antônio ia se casar, mas Pereira fugiu com a noiva na hora de ir pro altar com a filha de João. Antônio ia se casar, mas Pereira fugiu com a noiva na hora de ir pro altar. Eu sei o resto. O resto, imagina o que aconteceu, né? Nossa. Imagina, os dois fugiram. Qual outra gente que tem de São João de Padrinho? Eu sei. Eu pedi uma oração ao querido São João que me desse um matrimônio. São João disse que não, São João disse que não. Isso é lá de Santo Antônio. Eu pedi uma oração ao querido São João que me